cansado da luta, dos trancos da vida. Saudade doída bateu pra valer. Lembrei de meu pai lá no sítio nosso. Meu velho, eu não posso ficar sem te ver. Cheguei bem cedinho na cerca de arame. Eu vi um enxame de abelha subir no velho morão do chão estradeiro. Exalava o cheiro do mel jataí, batendo o orvalho da alta pastagem. Eu criei coragem pro rancho, eu disse. Gritei no terreiro, ninguém na palhoça. No leito da roça, meu velho, eu vi. Beirando o aceiro, fui subindo o trilho. Na roça de milho, eu entrei devagar. O sol nesta hora mostrava seu brilho. Meu pai é seu filho e eu vim te abraçar. O velho tirou da cabeça o chapéu. Olhando pro céu, pegou a chorar. Dizendo, meu filho, que roupa limpinha. Não leve na minha pra não te sujar. Do peito do velho suor corria, até parecia mina da biquinha. Meu filho, a água tá no arvoredo, eu trouxe hoje cedo a curunda cheinha. Até meu almoço eu deixei separado, está pendurado no galho da arvinha. Eu fiz hoje cedo bem madrugadão, arroz e feijão, jabá com farinha. Em suas palavras eu já dissipei, e nem perguntei, mamãe, onde está? Na roupa do velho baixo uma miúda, e as mãos cascudas que nem jatubá. Ele me disse ali nessa hora, você vai embora, onde vai posar? Papai, eu vou indo, não se aborreça. Antes que anoiteça, eu preciso voltar. Eu beijei o rosto do meu pai amado. Entrou no roçado, o sultão foi atrás. Eu também saí chorando, escondido. Meu velho querido, eu te amo demais. Obrigado, gente.